Meu nome é Andresa, eu sou de Belo Horizonte, Minas Gerais, Brasil, e fiz com a Diana Suemi o ritual Taça de Ouro de Afrodite. E foi um ritual maravilhoso, muito bonito. Durante o ritual eu percebi que as moedas utilizadas no ritual, elas integraram a minha aura. E como se aquilo mudasse a minha consciência a respeito da abundância. Eu me senti como a deusa Lakshmi fazendo esse ritual. E acho que todas as mulheres deveriam participar para sentir essa força e o poder da abundância.